Edmar Rodrigues, do PSD, presidente do PSD. Edmar, eu estava ouvindo ali agora de alguns candidatos, que pré-candidatos, né, da chapa do PSD. Está uma chapa bastante forte. Quem é que está lá? Olha, Sinaldo, preparamos o partido PSD, eu como presidente do partido municipal, nós estamos preparando já mais de um ano com reuniões, convidando as pessoas para filiar o partido PSD, e nós estamos com uma chapa muito boa.